EA Games. Challenge everything. Hi, I'm Brooke Burke, and I play Rachel Teller in Need for Speed Underground 2. Playing a racer in the game was a lot of fun, but on the streets, I make sure to drive safely and responsibly. When it comes to racing, make sure you only do it on the streets of Underground 2. So remember to always use your seatbelts and obey the laws of the road. E aí, gente, aqui é o Matizano e sejam muito bem-vindos a mais uma série aqui no canal. E hoje trazendo para vocês esta série aqui que é especial de 5 anos do canal Matizano. Isso mesmo. Esta série especial de 5 anos do canal Matizano. O Need for Speed Underground 2 será a nossa série especial. E, pela primeira vez da história do canal, vamos ter então uma série totalmente 100%. Isso mesmo. Totalmente 100%. Desse jogo, totalmente 100% desse jogo. Bem, então vamos então para as opções aqui. As opções de som que eu desativei as músicas do jogo para não causar direitos autorais do YouTube. Na tela eu fiz a melhor resolução e de nível de detalhe para poder ter mais visão e brilho. Temos aí as opções de jogo. Opa, errei. Bem, as opções de jogo, obviamente temos aí unidades de medida com quilômetros por hora ou milhas por hora. A gente vai usar quilômetros por hora, que a gente está adaptado a usar essa unidade de medida já pelo resto do mundo, exceto Estados Unidos, que só usa a MPH, milhas por hora. A dificuldade da corrida, obviamente já estou na dificuldade entre fácil, médio e difícil, mas vamos para a dificuldade média, porque obviamente tem umas corridas que eu tenho dificuldade. Então, obviamente, ou pode ser umas corridas que eu não consigo ganhar em umas dificuldades difíceis. E obviamente eu ainda estou jogando esse jogo no PC. Modo de mapa exploração será no estático para poder procurar as colecionáveis, informações e dinheiro que tem aqui no jogo. O modo de mapa de corrida será no rodar.
E a opção de salvar para salvar automaticamente. Temos aí jogador. Obviamente então temos as opções de jogador. Já também estou usando a transmissão automático, que obviamente facilita na troca de marchas, mas para quem quiser ter uma visão autêntica de piloto, temos a transmissão manual, mas obviamente estou muito adaptado a usar o automático. Dessa vez vou usar o automático e a estabilidade já também para não causar a perda de controle quando o carro vira. Os controles aqui que eu estou usando o PC, certamente são os controles do PC, a trilha sonora dos jogos e os créditos que integram as opções. Bem, certo disso, então temos também a opção de salvar e abrir. Temos a opção criar, abrir, guardar e eliminar o seu perfil, de seu profile do jogo. Temos a opção de personalizar, a opção de personalizar o seu carro, que obviamente temos carros para personalizar, que ainda vamos... Opa! Eu não sei como isso aconteceu. Bem que temos esses carros... Que tem esses carros que estão disponíveis para personalizar. São mais do que 6 carros para personalizar seu veículo. Opa! A opção de personalizar. A opção de LAN, que é para online. É a opção de LAN, que obviamente é de telas. A opção online e as corridas rápidas, sendo as corridas rápidas que são umas corridas corrida simples, ou seja, é uma corrida única que temos. Temos ainda várias modalidades de corrida que ainda vamos ver ao longo do jogo. E a opção livre, obviamente no modo livre, onde você vai com seu carro personalizado. Isso daqui você seleciona e vocês correm no carro personalizado. Temos diversas opções de corrida para fazer. Design, circuito, sprint, drag, drift, pista X, as ligas de corridas underground, o URL, e o modo livre, que esses modos serão utilizados os carros personalizados, que a gente vamos personalizar os carros aqui, do modo personalizar, e correr em uma corrida rápida. Uma corrida simples com os carros personalizados, que ainda vou fazer os carros quando eu zerar o jogo. Bem, então o meu profile, que é o Martin, porque o nome Matizano tem 8 letras já no jogo, para criar um nome de um profile é no máximo 7 letras, aí ficaria Matsan. Mas obviamente Matsan não
combina muito com meu nome. Então, Matsan, que obviamente não é um nome de piloto, Matsan. Então decidi escolher Martin, porque obviamente Martin era meu apelido, que eles me chamavam de Martin. Martin. Então vai ficar Martin com meu profile do jogo. Martin como piloto de Need for Speed Underworld 2, que a gente vamos fazer já neste exato momento. Bem, então, sem dúvidas nenhumas, bora então para esta série especial de 5 anos do canal Matizano, onde o lugar de ser é o canal Matizano desde 1º de fevereiro de 2015, quando criou o canal Matizano, até hoje, 1º de fevereiro de 2020, 5 anos do canal Matizano. Chega de enrolação, bora pro vídeo! Take care of a little problem. I figured you might want to change things up to help clear your head. Can't say I blame you. Hey, listen. When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up. She's loaned you her ride. It's at the airport waiting. Now it's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya. Rachel, Samantha's friend. I heard your plane finally got in. Well, welcome to Bayview.
Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as SMS. I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use. Read the instructions to find out how it works. Bem, então vamos começar aqui o modo carreira em Need for Speed Underground 2. Já que vocês viram no, na cutscene, que obviamente que fala de um piloto que obviamente fez sucesso durante a última versão do Need for Speed Underground, da primeira versão do Need for Speed Underground há 6 meses atrás. Quando ele recebeu uma mensagem avisando que já tem uma festa depois da vitória na última corrida, de repente o cara com a Hammer bateu no carro e quebrou o carro dele. E obviamente quer vingança depois do carro quebrado que ele teve, batido por uma Hammer. Se eu não me engano, foi uma Hammer que ele bateu no carro dele. This is the big city, you know. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the minimap. Bem, então, vamos começar aqui esta grande série aqui. Yo, Rachel! Heads up with some runs for you. Bunch of losers gathering for some racing. Now it's a chance to add some easy coin to your account. I'm sending you the locations right now. I see you there. Bem, então, vamos então para esta série aqui. Mas antes de começarmos a correr, vamos então pegar as colecionáveis. Entre as colecionáveis, as informações e o dinheiro que tem. Bem, então vamos então para as colecionáveis e depois as corridas que tem. Bem, estamos no estágio introdutório do jogo, estágio 0. Onde que nós estamos agora no estágio 0? No estágio 0 tem 3 corridas, sendo 2 que são no mapa e 1 escondida. Que ainda temos aqui no estágio 0. Apenas 1 corrida escondida no estágio 0 que a gente tem. Bom, vamos então para as informações e dinheiro que estão espalhadas pelo mapa. Bem, então, vamos logo com isso. Bom, estamos no aeroporto. Aqui onde está o aeroporto. Aí tem umas informações para pegar. Obviamente, vamos pegar as informações já das partes que tem e depois fazer as corridas. Então, bora então para pegar as informações e dinheiro já agora. Bem, certo, então.
Bem, então, certamente já temos aqui dos colecionáveis, temos 28 colecionáveis, sendo 2 de banco e 26 de informação. Certamente são 25 de 25, de 52 e 50 de banco. Bem, então, vamos então para pegar as informações aqui. Bem, então vamos. Opa. Hey Rach, what up girl? Word on the wire is that there's some action brewing in Fort Union. I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem. My boys say it's some easy pickings, so I thought you might want in. Good luck, I'm out. Bom, certamente já tem mais uma informação aqui. Bem, a primeira informação de status e progressos da corrida que vamos ter aqui. Já cada informação é de 25 de banco. Apenas uma informação que é... Apenas uma informação que é de 50. Que vamos ter aqui no estágio 0. Uma informação de 50. Mas então, vamos então para as informações. Depois de coletadas as informações e dinheiro, já na estimativa das somas aqui, bem, nas contas que temos aqui, bom, vamos ver. De informações e mapas do estágio zero, temos 25 informações e 25 de banco, uma de 50 e 2 de dinheiro com 50 de banco. Bem, somando já 25 vezes 25, 625, 25 é negócios de 25, 625 mais 150, já sendo os bancos, e mais um de 50, já totalizando 775 de banco. Obviamente, então, na somatória das informações e dinheiro,
No estágio zero é de 775 de banco. Obviamente, então, obviamente, estamos com 775 de banco. Já segundo as contas que eu fiz, que estão certos. Estão certos mesmo. 725 de banco, que a gente já fez aqui. 725 de banco, que já está correto. Bem, então vamos então para a corrida. Depois de ter coletado todos as informações e dinheiro, vamos para a corrida. Bem, então vamos para a corrida aqui. Mas antes, segundo no nosso mapa, estamos no estágio inicial, obviamente do estado do jogo completado 0%, que é estado de introdução. Obviamente, introdução é e a concessionária e a garagem. DVDs ativados, ainda não temos nenhum DVD ativado, que a gente vai ter ao longo do jogo. Ainda vamos começar aqui as corridas. Bem, então bora para as corridas. Bora para as corridas. Man, you got to be kidding me. Dial down your ego, kid. Just cause you're in Rachel's car don't mean anything. Throw down some cash and let's do this. No mercy. See you at the finish line, son. Bem, então vamos para a primeira corrida do Need for Speed Underground 2. Primeira corrida do jogo. Vamos então para a primeira corrida do jogo.
Bem, então vencemos a corrida aqui. Já a primeira corrida do jogo. Ok, então tivemos um problema técnico do jogo, mas obviamente é que eu não conseguia conseguir acessar a recompensa, mas já está tudo em ordem. Bem, então a última corrida que já fiz, a recompensa foi de 200 de banco e 200 de reputação, que foi da última corrida que a gente fez, e também foi a primeira corrida do jogo que a gente fez. Bem, então vamos para a segunda corrida. Dessa vez é de curtas que a gente vai fazer. Dessa vez vamos fazer corrida de curtas, que é a segunda modalidade que a gente tem nesse jogo, curtas. Então estamos com o carro da Raquel. Obviamente ela fez uma ligação pedindo para devolver seu carro para ela, mas logo depois de duas corridas eu devolvo o carro para ela. Que este não é o meu carro, é o carro da Raquel, que é um Nissan 350Z, que obviamente é um carro mais rápido. Hey, what are you doing in Rachel's ride? Oh, you're that dude I heard about. Well, let's welcome you the right way. The map is going to show you the course. All out sprint. See you at the end. Bem, então, já estou com o Nissan 350Z, que é o carro da Raquel. E vamos para a segunda corrida do jogo. Dessa vez vamos para a corrida de curtas para fazer. Então, corrida de curtas aqui. Curtas é onde é a corrida onde do ponto A até o ponto B. É do percurso que vai até do ponto A até o ponto B. Corrida de curtas ou sprint, que é o nome desse estilo de corrida. Sprint. Bati, mas eu continuo na corrida. Eu bati, mas continuo na corrida. Ainda tem a porcentagem para saber do progresso do percurso. Já por enquanto estamos na metade do percurso. Por enquanto estamos na metade. 62-63% de progresso do percurso deste circuito aqui. Vamos então completar mais esta corrida aqui e ganhamos a segunda corrida. Ganhamos 300 de reputação mais 200 de banco. Hey
Hey, man, I want my car back. You better haul over here ASAP or I'm putting the word out on you. And that means no more racing till I say so. Get over here, now! Bem, então, obviamente, ela está estressada por causa que ela quer o carro de volta. Mas... calme-se que ainda tem mais uma corrida. Ainda temos mais uma corrida, então... haja paciência, Raquel. Haja paciência. Bom, então terminamos as corridas aqui que estão no mapa. Obviamente nenhuma corrida que está no mapa, apenas uma corrida que está escondida neste estágio inicial do jogo. Uma corrida escondida do estágio inicial do jogo que nós temos. Bom, temos ainda o estágio inicial do jogo, que ainda tem uma corrida escondida. Bem, então as corridas escondidas, que são as corridas que não estão no mapa do mundo. E nesse estágio apenas uma corrida. Tem uma corrida escondida desse estágio, que eu sei o caminho onde é. Bem, então vamos então para corrida secreta, corrida escondida. Bom, a corrida escondida fica na direção leste, perto da loja de performance. É onde vamos correr a corrida escondida. Bem, então vamos para a corrida escondida. Esta corrida escondida. Hey, baby, long time no. Hey, what the? Oh, I get it. Someone's trying to play me. Whatever. I can take it. So what, you gonna step up to the challenge, boy? First one in gets a win. Bem, então vamos para corrida escondida aqui. Já é a primeira corrida escondida do jogo, corrida secreta do jogo. Entendi. Opa, bati no carro no iníciozinho da corrida. Bom, agora é correr contra o prejuízo. Quase que o carro bate. De novo não. Precisamos manter esta liderança até o fim da corrida. 1 segundo de diferença entre eu
e o cara do segundo lugar está limpa, mas sem. Opa! Falta apenas mais uma curva para fechar esta corrida e vencemos mais uma vez. Vencemos a terceira corrida do jogo, a última do estágio intocional do jogo, estágio zero. Ganhamos 400 de dinheiro e 300 de reputação. You know what, Hotshot? The word is out. Racing's over. The longer you take to get over here, worse off you're gonna be. I ain't calling you again. Bem, então terminamos as corridas aqui, totalizando 1.575 de banco. Já tivemos a 775 que a gente coletou das informações e do banco, mais 200 que foram, que é 900. Aí depois dá 1.100 da outra corrida, mais 400 que a gente teve da corrida escondida, totalizando 1.575 de banco. Já está conta aqui, onde é possível no estágio inicial, 1.575 de banco, onde tem aqui no estágio inicial. Então agora o que falta apenas é ir à concessionária para ter o nosso próprio carro. Vamos ter aí o nosso próprio carro para correr e a garagem para é o que terá de novidades da corrida. Novidades do jogo. Estamos chegando na concessionária. Bom, vamos entrar na concessionária. Single mark on it. Sam claims you can drive. Maybe so, but you ain't using my ride. Use your cash to pick out a set of wheels. I'll call you later. Hey, you can finally replace those wheels you lost. Samantha just wired over your insurance payout. Seems it finally came through. Pick out a ride. I'll hook up with you later. Bem, então temos aí os carros da concessionária. Temos 6 carros da concessionária aqui. Os 6 carros iniciais do jogo. Bom, desses 6 carros, o que eu vou escolher entre Peugeot 206, Ford Focus, Toyota Corolla, Nissan 240SX, Mazda Miata e Honda Civic, que são os 6 carros iniciais do jogo. Mas apenas um é que eu vou ficar com ele. Bem, certo disso, mas pelos critérios, eu escolhi um carro muito bom. E dessa vez será carro bonito aqui, Nissan 240SX, que é um carro onde eu corri muito
quando eu era pequeno, quando eu jogava no PS2 esse jogo. You got yourself a set of wheels, head over to my garage. And don't bother looking for races, because there's nothing going on. And don't keep me waiting again. See you there. Bem, então estamos com nosso próprio carro. Nissan 250SX, obviamente um carro bonito que eu escolhi, porque eu gosto muito desse carro, Nissan 240SX, que foi um dos carros que eu corri quando no PS2 desse jogo, quando eu joguei esse jogo no PS2 com esse carro. Bem, vamos ir para a garagem para saber das novidades, o que vem por aí com o jogo, e também desbloquear novas modalidades, que vão ter 5 modalidades de jogo, além de circuito sprint, vão ter drag, drift e sprint X, que vão estar no jogo a partir do primeiro estágio. Obviamente vamos começar o primeiro estágio do jogo, o estágio 1 do jogo. Let me give you the 411. Everything in the Bayview race scene goes through me. And if you haven't noticed yet, it's the place to be. The race scene here is big. Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more. The scene runs so deep, we're racing in places you wouldn't believe. Of course, with that comes an opportunity for some serious money. Best of all, there's an invitation-only series called the Underground Racing League for the elite driver, where the coin and the props are off the hook. All it takes is the right cred and the proper connections. Remember, this is my town. You're a guest, so max respect. Round back is Tommy. He's a wizard under the hood. He'll hook you up. Hey, dude. Rachel set it up so you can handle all your business out of the garage. She set aside some room for you. Come on, I'll show you where you can store your rides. Yo, here we are. Your own personal space. You can lay out all your parts and gear here. There's also some tools in the back so you can custom tune your ride. Bem, então estamos na garagem aqui. A garagem que suporta 5 carros. Obviamente temos a selecionar o carro na garagem, que dá para dá para colocar 5 carros na garagem aqui, mas a gente tem um carro. Obviamente temos 5 espaços que ainda vamos ter futuramente estes outros carros que vamos ter futuramente. Aí tem a seleção de trocar peças, já para trocar peças, que a gente não tem peças porque estamos com um carro de fábrica. Dinamômetro e regulagens, que esse daqui é para obter acertos do carro e equilibrar o carro de maneira mais confortável e rápida. Prêmios, também temos opções de prêmios, temos revistas,
capas de DVD e patrocinadores firmados que vão ter já futuramente neste jogo. E a opção de salvar o jogo, que vamos salvar aqui para não perder nenhum progresso, e voltar ao menu principal, que são as opções que tem aqui na garagem. Nesta garagem que suporta 5 carros e dá para trocar peças do carro. Bem, então vamos voltar para o modo de exploração, Exploration Mode, e acabo já. Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight. I've uploaded the race locations into your map. Go out there and start making a name for yourself. Bem, então, já estamos no primeiro estágio, o estágio 1. Neste primeiro estágio aqui, já tem 5. Hey man, if you haven't already heard, I'm in the know when it comes to all the tuner gear coming and going in Bayview. If a shop's got something prime and worth looking at, I'll hit you on your SMS and let you in on it. The stuff usually goes fast, so pay attention to your message alert. Don't thank me just yet. I haven't figured out what you owe me in return. Call you later. Bem, então, já estamos no primeiro estágio aqui. E nesse primeiro estágio ainda desbloquearam mais corridas. Temos aqui 5 corridas para fazer. Circuito, aceleração, derrape, curtas e pista X. Que são estas 5 modalidades de corrida, as cinco tipos de corrida que temos aqui neste jogo e neste estágio. E bom, certamente vamos ver as estatísticas gerais do modo carreira. Já 2% do jogo completado, 1.575 de banco, já 100% de porcentagem de vitórias. Já ainda estamos começando neste jogo. Temos 5 lojas secretas que vamos descobrir já no próximo episódio. 5 lojas descobertas, as lojas secretas que vamos descobrir. Aí temos a primeira etapa, primeiro estágio, estado centro. São 5 corridas para fazer. E ainda não tem nenhum DVD ativado. Só vai ativar já no próximo estágio. Bem, então, vai ficar terminando por aqui este episódio. Neste primeiro episódio da série, a série especial de 5 anos do canal Matizano. E vou ficar por aqui. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like, se inscreva no nosso canal para ter mais vídeos e mais coisas ao mesmo tempo. E também não esqueça de ativar o sininho para ter notificações de vídeos novos. É só ativar o sininho e pronto. E também não esqueça de seguir a nossa página do Facebook e também do Instagram. Do Facebook é o canal Matizano e do Instagram, que é o Matizano_Oficial. Já tem muitas pessoas que estão seguindo o Matizano_Oficial. É só seguir lá que você verá as novidades que eu tenho. E também não esqueça de se inscrever no meu segundo canal, o canal 100% de vinhetas e 100% de vinhetas, emissoras e programas nacionais e internacionais
extintas e extens, o Matizano Vinhetas, que está dando muito sucesso do que canal Matizano. É o Matizano de Vinhetas, o seu canal 100% de vinhetas e programas e emissoras nacionais e internacionais, extintas e extens. Só se inscrever no meu segundo canal e ativar o sininho também. Bem, então, é isso aí. Sou Matizano e até mais um vídeo aqui já pelo canal Matizano, que é o lugar de ser canal Matizano.